fingir que é trabalhadora. Está a ser um bom jogo, mas apesar de tudo está a ser um jogo renhido, mas acho que na segunda parte vamos ganhar. Um jogo equilibrado, mas acho que a seleção vai ganhar. Bem, isto é a primeira parte, estamos a jogar muito mal. Não. Acho que a República Checa está a jogar, está a ter a posse de bola. E nós devíamos mudar ali alguma coisa no meio campo. Agora correu melhor a segunda parte, como estávamos à espera. Vamos ganhar, cara. Vamos ser campeões europeus, cara. Exato. Vamos ser campeões europeus. Vamos ganhar. Portugal é o maior. Portugal é grande. É um grande pequenino. E o resultado, 3-1. Viva Portugal! Viva! Portugal! Carolina. Obrigado. Merecemos ganhar. Nós começámos a jogar melhor, a ter mais controle de bola. E a República Checa não. Começou a jogar muito mais atrás e teve uma ou duas oportunidades de perigo para a nossa baliza, mas realmente a nossa equipa teve mais oportunidades, teve mais controle de bola. Muito bem, o ambiente é bom. Portugal ale! Portugal ale! Muitas empreagens! E não tem gasolina!